Uma pessoa que vai fazer um vídeo. Vamos aproximar cuidadosamente do seu habitat natural. Quero umas botas. Oh, Deus! Bom, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Trago-vos aqui hoje o preto da zona. Que chama-se... João Ferreira, João Ferreira, como quiserem. E hoje vamos até, digamos, ao Pingo Doce, não é? Comprar qualquer coisa e... Qualquer coisa comprar. Não rebenta! Vem, tchauzinho! Até já! Terminado por aqui, sei que vocês hoje não ouviram muito. Estou a ouvir o João a rir-se a vir na cama. Falei na cama, pronto, já. Não comecei já a pensar coisas porque não vai acontecer nada, não é? Obviamente que sim. Agora pronto, agora e assim amanhã também gravo mais alguma coisa e mas seja assim, não, pessoal, até amanhã. Já estamos aqui para mais um daily vlog, continuação deste, não é mesmo? Dia a seguir, não tenho tempo para filmar quase nada. E hoje é dia 16, penso. Acho que hoje é dia 16, já nem sei. E pronto, pessoal, o João está neste momento lá embaixo a fazer o almoço, por isso vemo-nos agora na cozinha. Até já. O que nós estamos a fazer, o nosso almoço. Pão de cachorros, não é? Falta uma coisa, falta o ketchup. Mas nós já vamos buscar, lá ele já vamos buscar. Ele está aí, não está? Acho que sim. Ketchup. Dispensado. Não sei. Estou cheio de sono. Dois cheios de sono. Cheio de sono. Vamos comer, mas é. Só vamos para todos. Vamos comer isto. Pronto, até já. Só o João já vai daqui a pouco embora. Está ali o... Oh, bons. Ai, caralho, abritilho. Oh. Que horas é que são? São 4. Não sei. São 4. 4 horas. São 4 horas, eu teve aqui mais de um dia.
Yeah. Argentina. E deu para fazer, deu para gravar os fatos da cena. Alguma coisa. E agora pode ser que vocês tenham mais umas presas. É, daqui a uns tempos. Pode ser, será que sim? Será que. Sei todas as casas. Gostoso. E agora supostamente eu vou agora o cabelo. Supostamente. Aqui vemos um Tiago prestes a lavar o seu cabelo. Ele pega na toalha, ele mete a toalha no chão, ele olha para agora a cama. Ele não tira a camisola, oh meu Deus! Ele agacha, oh meu Deus, ele está de 4. Ele pega. Oh, HS, e usa HS, patrocinador HS. Yeah. Já me podem contratar agora. Oh meu Deus! Um pulano do lado. Hã? Um pulano do lado. É esta chuva. Um pulano assim. Olha. Vamos deixá-lo ao lavar o cabelo. E vamos ver o que é que vamos fazer. Não faz a mínima ideia do que é que vamos fazer. Em princípio, eu vou agora embora, por isso. Vamos ver. Parece que já acabou de lavar. Não, ok, está só para o shampoo. Ai ai, Tiago. que lindo! Isto é um cabelo HS completamente. Se quiserem, eu aconselho. Está aqui um produto. É HS clássico para cabelo normal como o meu. Mas, com cuidadosamente. Não, é. Ei, que calma, não queres? E fica-se com o cabelo para a frente. Hello. It's me. It's you. Todo molhado. Ai, Jesus. Foi de lavar o cabelo com o pano em vez de sujeito. Só fez as dele, não é? Tu estás a rir assim. Porque ela é muito mais alta. Isto não se faz. Sinceramente, não se faz. O que é que estamos a gravar na casa do banho? Porquê estamos a gravar na casa do banho? Porque tu deixas uma cancela. Ah, porta. Pois dei. Isto é, dei uma cabeçada na porta e olhei no poder. Vem pessoal, até já. Eu estou sendo lambido. Ai, é o Brown. Ai, lambeu-me o pai. Lambeu-me, pai. Pessoal, estamos a passear agora o Brown. Vocês não conseguem ver muito bem. Este cão já levou-me e já tentou meter-se com outro cão, mas pronto. Até já!
ability, ability to know if I can be. Em casa, como vocês podem ver, já fui levar o João. Vamos passear o Bruno, como vocês puderam ver. Mostrei-vos alguma coisa. Está aqui um vídeo. Acho que está fixe. Acho que vocês. E pronto, pessoal, aqui é o que vocês digo. Subscrevam o canal. Se gostaram do vídeo, mega likezão. Fiquem bem. Até amanhã e fui!